Sejam muito bem-vindos a mais uma live Música em 7. Essa live que já virou tradicional aí às quartas-feiras, às 20 horas. E com vários convidados muito especiais. Desde o ano passado, nós estamos fazendo essas lives, entrevistamos 50 saxofonistas em 2020. E nesse ano de 2021, nós tendemos agora a ampliar os horizontes, embora também nós vamos trazer vários saxofonistas, mas estamos trazendo músicos de diversos instrumentos e diversos segmentos. E hoje eu tenho uma emoção enorme de trazer um cara que eu respeito e já respeito há muito tempo, e eu tive a felicidade de me transformar amigo dele há poucos anos atrás, e hoje eu tenho essa enorme satisfação de trazê-lo aqui. Mas antes, quero falar com vocês um recado só, que é muito importante para vocês. Nós estamos lançando um podcast, na verdade o podcast já está lançado, e toda terça e sexta-feira nós lançamos uma entrevista. Essas lives que vocês estão vendo aqui, elas viram, na verdade, um podcast. Elas viram um podcast. Então, é muito importante vocês entrarem em qualquer streaming, digitar Música em 7 e ouvirem essas lives, tá? Essas lives que são feitas desde o ano passado, 50 lives, então vão se transformar em 50 podcasts. Toda terça e sexta eu publico uma entrevista nova. Então, depois desse recado, quero chamar esse convidado muito, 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 muito especial, que é o famoso, o grande artista, Estevão Teixeira. Seja bem-vindo, Estevão. Já chega explodindo na flauta. Nada, prazer estar aqui contigo, viu? Obrigado pelo convite. Você tem feito um trabalho muito bonito aí com essas suas, com seus sete pilares aí. Uau. Tá parecendo um Hércules, pô. Cheio desses pilares. E eu fico muito feliz de estar contigo aqui, de poder dividir um pouco, né, a minha experiência, né, a minha, tudo que eu fiz nesses 60 anos aí de vida e uns 40 e tantos já de flauta, já, né? De música. É muita estrada e eu tenho a felicidade tremenda, ô Estevão, de trazê-lo aqui nesse espaço. Já quero te agradecer de antemão você abrir aí o seu estúdio, a sua casa e disponibilizar desse horário para falar com a gente. A gente vai falar de muitas coisas, mas já de imediato eu quero te agradecer, viu? Tá, que isso, muito obrigado. Eu que agradeço aí essa oportunidade de estar aqui com você, tá? Ô, Estevão, essas lives que a gente faz, ela tem vários motivos. Um dos grandes motivos é fazer com que as pessoas conheçam mais a fundo essas riquezas de artistas que temos tão próximos a gente, ou seja, dentro do nosso próprio Brasil, e também para que as pessoas que querem trilhar o caminho da música possam se espelhar na experiência que vocês já trilharam. É como os bandeirantes, né? Fazem aquele trabalho que abre a mata para todos nós percorrermos com mais tranquilidade. Então, eu quero já de antemão, de início da nossa conversa, perguntar a você como que surgiu a música na sua vida. Não sei se foi já no início com a flauta ou se foi um outro instrumento. Como é que foi isso? Conta para a gente. Bom, a minha família é muito numerosa, né, Tiago? Você já sabe disso, que eu já te contei. A minha mãe ela está com 103 anos. Meu pai já é falecido. É um médico tradicional aqui em Juiz de Fora, Dr. Mozart, né, Teixeira. Mas a minha mãe, Célia, ela está com 103 anos, está lúcida, não está andando agora, no momento ela não está andando, porque ela teve uns probleminhas de saúde. E no momento ela não está andando, mas está lúcida. E a mamãe teve, papai e mamãe tiveram 17 filhos, foram 15 filhos criados, e somos 13 irmãos vivos, né? Mas assim, durante um bom período, até os meus 6 anos de idade, foram os 15 irmãos dentro da casa matriz, como eu falo, aqui no bairro Novos Passos, aqui em Juiz de Fora. E então, assim, foi uma movimentação lá, a turma toda gosta de música, entende? Então a minha influência maior veio primeiramente da minha família, né? E muito também importante, especificamente do meu irmão também, o Bilinho Teixeira, Domingos Teixeira, que é um grande violonista e com quem eu fiquei completamente absorvido, né?
com a questão harmônica, porque o meu instrumento primeiro foi flauta doce, então sou instrumento melódico, depois a flauta transversal, mas aquele som de harmonia do violão, do maravilhoso som do violão do Domingos Teixeira, que é meu irmão. Então a influência que eu tive, primeiramente, ela veio da minha família. E o primeiro instrumento que eu toquei não foi flauta, foi atabaque. Eu mexia mais com percussão, birimbau, corda capoeira, que eu fiz capoeira também, e na confusão daquela casa, né, de muita gente circulando, muitos amigos, né, o grupo APA, que foi um grupo famoso aqui em Juiz de Fora, né, na década de 70 e 80. Então, assim, esse primeiro contato com a música se deu através da família. Aí depois eu comecei a aprender a flauta transversa às 8 horas da noite do dia 3 de janeiro de 1976. Eu lembro até da hora, porque foi muito emocionante, num período, né, naquela época, que era dificílimo você conseguir instrumentos importados, né? Tinha um amigo meu que veio dos Estados Unidos e trouxe essa flauta. E Juiz de Fora inteiro já estava sabendo, a flauta do Estevão está chegando e tudo. Caramba! Foi muito engraçado. Então foi muito marcante, né? E depois, então, que eu comecei a trilhar o caminho da flauta, comecei a aprender flauta com o Kim Ribeiro, não é? E daqui é um professor daquele Juiz de Fora, o Kim também é bem conhecido, né? Uma pessoa maravilhosa. E depois, então, que eu, em 1980, que eu fui comprar o piano, aí que entrou a parte mesmo da harmonia mesmo na minha vida, né? Então, mais ou menos assim. Então, tudo isso que você falou até aqui, a gente ainda está dentro de Juiz de Fora, né? Ainda não tem o Estevão indo para o Rio estudar no... Não, isso foi só tudo... a partir de 1980, né? Foi quando eu comprei meu piano. Eu comprei meu piano e logo eu mudei para o Rio e levei o piano lá para o Maitá, para a rua João Afonso, número 97, uma casinha no Maitá que muita gente, muitos amigos conheceram. E foi assim, um ponto marcante na minha vida, né? Nós fomos para lá, começando primeiro morando com o meu irmão, o Bilinho, né? O Domingos Teixeira, e o Bré também, o grande Bré. Um abraço para o meu amigo Bré, se ele estiver vendo a gente aqui, e que ele também morou com a gente lá nessa casinha, né? Numa casinha lá, essa casinha que eu falei, no alto da rua João Afonso, lá no Maitá. E depois o Bré foi para São Paulo. O Bilinho, depois, o Domingos, né? O Bilinho, como que eu chamo, o Domingos, ele se casou, saiu, aí eu passei um período sozinho na casinha do Maitá lá, né? Foi o meu período de formação. Aí, quando eu comecei em 1982 a faculdade de música, eu larguei aqui em Juiz de Fora o curso de história, né? Eu costumo falar que a minha história com a música foi muito maior do que a música da história. Mas eu ainda continuo amando assim, a história, eu gosto de ler muita coisa sobre os períodos históricos e tudo. Mas a música falou mais alto. Então, a partir de 1982, eu entrei na Universidade, na Escola de Música da Universidade Federal do Rio de Janeiro. E lá me formei. Olha só, e o que eu quero, com esse gancho, o que eu percebo do Estevão Teixeira? Desde quando a gente começou a conversar, que você é muito raiz e muito família. Você tem essa coisa de sempre valorizar ali as suas raízes. Você postou há pouco tempo a foto da sua casa, né? A tradicional casa. Isso, então, a matriz. Então, eu percebo que você é muito arraigado ali com os laços familiares. Como é que foi, assim, o Estevão ter a centelha de falar assim, poxa, estudei aqui em Juiz de Fora, tá legal, mas eu preciso agora sair desse ninho e voar novos voos, novos horizontes. Foi muito difícil para você ou foi natural? Não, eu acho que... Eu não sei se eu faria... Assim, eu gosto muito das atividades manuais, sabe? Eu, assim, junto com meu pai, na casa matriz, eu sempre estava subindo no telhado para arrumar as coisas, sabe? Encanamento, desentupir um cano, arrumar. Eu era sempre gostei de fazer isso, né? E até aqui na casa também, como você está vendo, esse forro aqui foi todo ele, eu que coloquei. Então, eu sempre gostei dessas atividades manuais, né? Mas o contato com a família sempre foi uma coisa muito forte, né? Ainda mais porque, Thiago, a família é muito grande, né? Então, você tinha cada um diferente do outro, sabe? Então, e todo mundo gostando de música. Então, isso aí foi... não tem jeito de não me apegar a esses primeiros laços, né, de familiares, e de como é que a música surgiu no meio desse ambiente, né? E depois o choque que eu tive de ver como é que a música funcionava de forma completamente distinta num curso mesmo de música, que era mais naquela época, né? Agora as coisas estão
mudando um pouco, estão valorizando mais a área popular, a música popular, que é certo que se faça isso, logicamente, mas naquela época, assim, o curso da Universidade Federal, da Escola de Música da UFRJ, era mais voltado mesmo para uma música mais erudita, né? Então teve um choque um pouco em relação a isso, mas foi muito importante eu passar por essa experiência lá na UFRJ, na Escola de Música da UFRJ. E você não só estudou no Rio, como também deu aula no Rio, no SIGA. Sim, mas isso foi só a partir de julho de 1987, quando eu me casei com a Lília e nós viemos para Juiz de Fora. E aí muita gente falou, Estevão, poxa vida, sua carreira, como é que você vai ser? Como é que vai ser? Você vai mudar para Juiz de Fora? Mas acho que eu não teria construído o que eu construí se eu tivesse no Rio, porque o Rio as dificuldades assim, são bem maiores, né? Mas eu fui ao Rio, comecei então em 87 a trabalhar, fui convidado, eu estudei com o Ian Guest, né? Fiz o curso de harmonia com o Ian, e curso de percepção, assim, foi muito importante esse contato. Aliás, o Ian Guest, né, é um mestre de muitos outros grandes, de grandes artistas, né, daqui do Brasil, é uma pessoa muito reconhecida e deveria ter um reconhecimento maior por todo o trabalho que ele fez, sabe, por toda a dedicação que ele teve à música. Ele é húngaro, né, e veio para o Brasil, e de todo esse trabalho que ele fez aqui em prol da música brasileira, não é? Mas então foi isso. Então, em 87, eu comecei a trabalhar. O Ian me convidou para fazer parte do corpo do docente do SIGAM, Centro Ian Guest de Aperfeiçoamento Musical. E lá, então, eu conheci o Nelson Faria, conheci o Yuri Popov, conheci uma turma, né, o próprio Tuninho, que foi lá fazer, que deu curso também. Lá, e o Egberto teve lá também. Muita gente, o Itamar Assieri, um grande pianista, que é meu um grande amigo, não é, que estudou também lá no SIGAM. Então, quer dizer, foi um movimento. E aí, durante 13 anos, eu saía de Juiz de Fora às quarta-feiras, 5 horas da manhã, pegava um ônibus, ia para o Rio, ficava de quarta para quinta e, às vezes, sexta, lá no Rio de Janeiro, né? Ficava na casa, primeiro na casa de um amigo meu, Carlos Lamy, e depois fiquei muitos anos na casa do Chico e Eleni, querido irmão Mano Chico e a minha querida cunhada Eleni, que me acolheram, né, durante tantos anos, assim, num quartinho também deles lá no Rio de Janeiro. E foi muito importante essa experiência do Rio, foi do Rio de Janeiro, foi onde eu conheci os músicos que tocam comigo até hoje, muitos outros músicos, né? A experiência do SIGAM foi muito gratificante, como também a experiência da TV Educativa, porque eu fui músico da TVE do Rio de Janeiro, e lá também conheci e toquei com muitos artistas da MPB, sabe? Foi um período assim. Então, o Rio foi esse contraponto, né, na minha vida, como você falou, da família, da música, dessa música popular mesmo, familiar, né, muito samba, né, que eu toquei muito samba, sempre gostei muito de samba, de carnaval, dessas coisas de folia. E depois, então, essa minha formação, ela teve um enriquecimento muito grande, né, com o próprio curso de música também da UFRJ, que foi importante para a minha formação, e o trabalho da TV Educativa, né, de você... Está gravando, vai sair na hora, faz a introdução, é sua, não tinha, não podia voltar, sabe? As coisas não tinham os cortes, né? A tecnologia que você tem hoje, a coisa era muito na hora, a máquina filmando e tudo, então isso foi muito importante para você poder pegar rapidez. E à noite também, né, Thiago? Você é músico da noite também, foi músico da noite, é ainda, né? Apesar de a gente estar com esse período agora de pandemia tão triste, as coisas que estão acontecendo e a gente não está tocando, mas eu toquei muito na noite e foi uma escola também muito importante. Quem vê você com essa bagagem toda, não sabe, né? Parafraseando Simonal, né? Ninguém sabe o duro que eu dei. Você falou, saía cedo, 4 horas da manhã, para pegar o ônibus. Sim, então, sim. Assim, é uma ralação, mas que você hoje colhe todos os frutos. Eu percebo que você, nessa ida para o Rio, volta para Juiz de Fora, trabalhos no Rio, você estabeleceu algumas conexões muito afetivas com alguns músicos lá que você até trouxe e traz atualmente para Juiz de Fora para tocar com você, e músicos assim, de ponta, né? Então, assim, são esses músicos. Fala um pouquinho deles, que você tem assim, bastante afinidade. Bom, primeiramente, no Rio de Janeiro, quem me acolheu e com quem eu mais me identifiquei mesmo foi o Nivaldo Ornelas, né? O Nivaldo, uma figura que
que é muito querida. Não sei se ele está vendo a gente agora, mas se não estiver vendo agora, depois vai ver. Ele vai assistir. Verá. Mas o Nivaldo foi uma pessoa muito importante na minha vida, né? Porque foi com ele que eu comecei a estudar sax. Agora até meu sax está até com meu filho no Rio, está com o Bruno lá em Belo Horizonte, levou. E eu estou mais me dedicando mais agora ao piano, né? Mas o Nivaldo, então, foi muito importante. O próprio Ian Guest também foi uma pessoa na minha formação também muito importante. Mas tiveram os outros músicos que tocaram comigo desde o meu primeiro... Porque eu gravei o meu primeiro disco em 84, né? Em 84, eu gravei o LP. Eu sou da época do LP, porque em 84 ainda não tinha o CD ainda, né? Tinha fora do país, mas no Brasil... ainda era mais o LP. Então, eu gravei pela Cid o Flauta no Choro, que é um CD, eu tenho muito orgulho de ter sido solista desse disco, Flauta no Choro. Não é? Mas aí depois, o CD mesmo, o primeiro CD foi em 98, que foi Flauta Brasileira, com quem eu chamei os músicos que tocam, o mesmo time que toca comigo até hoje. Uau. Fizeram os outros quatro CDs e o DVD também, que é Cristóvão Bastos, né? O grande Cristóvão, nosso grande mestre, né? Nosso arranjador, nosso maestro Cristóvão, com quem eu estou de olho nele, fico de olho para ver como é que ele toca, como é que ele resolve, né? Maravilhosos, é. E, né, o Jurim Moreira, baterista, Adriano Gifone, aí entra o nosso querido também Alexandre Carvalho, que nos deixou, né, que faleceu, mas um grande guitarrista, um grande amigo, já veio aqui em Juiz de Fora várias vezes tocar comigo, né? O meu irmão, o Bilinho Teixeira também, né, o músico. Mas teve o Jaime Allen, também não posso esquecer de falar do Jaime Allen e a Nair Cândia, tá? Porque eles foram um casal que conheceu na época do Grupo APA, aqui em Juiz de Fora, que eu falei anteriormente. Mas quando eu fui para o Rio, eu fiquei alguns dias na casa dele. Quando eu fui sair para o Rio mesmo, saí assim, com a minha flauta, com a bagagem, e fui enfrentar o Rio de Janeiro. Não foi fácil, né? Mas então o Jaime também, o Jaime era aí um casal que eu não posso deixar de citar também, que foi muito importante na minha formação. E tiveram muitos outros músicos também, né, Tiago? Você está falando assim, dos que. Dessa turma que toca comigo, que acompanha, que grava comigo. Os discos, né? Todos os meus CDs que gravaram comigo. Eu tenho a felicidade de sempre, quando eu chamo aqui, nunca tive um não, nunca tive fui negado, e eles vêm sempre com o maior prazer. Eu fico muito feliz de poder contar com a participação desses grandes músicos, né? Que participaram e participam comigo. Eu gostaria de falar que, assim, eu gostaria de tocar com tantos outros pianistas, sabe, Tiago? Tem tanta gente boa no Brasil, mas a gente não pode querer todo mundo, né? É difícil, né, de você... E eu acho bacana essa, você ver a trajetória dos trabalhos que você está fazendo e com as mesmas pessoas, a evolução também de cada um desses músicos, sabe? O amadurecimento, os cabelos brancos, entende? Isso é uma coisa que é muito importante, né? Então, tem muitos outros músicos também que foram importantes nessa trajetória de Rio de Janeiro, né? E, então, assim, tem muita gente boa que participou da minha vida. Se a gente pensar no seu lado, muito família, com os seus parentes de sangue, você traz isso para a própria música. Você cria o ambiente familiar, claro. Você, então, tem um Cristóvão como um irmão da música e ele é da sua família. Então, todo disco, o cara que é o seu irmão da música tem que estar jantando ali na sua mesa, ou seja, no estúdio. Olha só, sua personalidade você traz para a música. É muito bom isso. É engraçado até analisar dessa forma. Ô, Estevam. Talvez você consiga ver de uma forma, dessa forma diferente, por você estar vendo de fora, né? Porque, assim, para mim, essas pessoas já são tão, tão queridas, né? Tão, tão íntimas. Né? O Cristóvão, especialmente, é uma pessoa tão bacana e que eu tenho muito orgulho de estar perto dele estar sempre que posso tocar com ele. Engraçado, né? Que praticamente 90% das lives que a gente fez aqui tem que citar o nome do Nivaldo. O Nivaldo é citado em praticamente todas as lives. É incrível, cara, como que o cara tá em tudo, assim, ele tem um dedo em tudo, ele tem uma referência para os músicos, e é um cara, assim, que realmente a gente tem que, né, honrar a música, a personalidade e a impressão que ele trouxe para a música brasileira. O Nivaldo é demais, demais. Sem dúvida, sem dúvida. O Nivaldo fez e faz história
na música popular brasileira, né? Na música instrumental, especialmente. Ô Estevão, a gente sabe que nem todo grande músico é também um bom educador. Não quer dizer que toca muito que consegue passar alguma coisa, e você já tem isso nato. Só que você tem um modelo de educador dentro de você um pouco, não vou falar evoluído ou diferente, vou falar que tem um plus, né? Tem algo a mais. Por quê? Porque você é um educador criativo. Você cria metodologia, você cria formas de passar informação, e dentre dessas suas criações que a gente vai falar agora, foi tipo um divisor de águas na sua carreira, a gente pode dizer isso, né? Que é o TEDEM. Sim. Agora eu queria que você apresentasse o TEDEM, mas explicasse como que surgiu essa onda do TEDEM, porque você é um cara que pensa fora da caixinha, não é somente o educador. Porque tem vários níveis, né? É o grande músico, que é um educador, que é aquele que dentro de sala de aula educa, passa informação, mas tem o grande músico, que é um educador, mas fica dentro dele, está ruminando alguma coisa que tem que explodir algo, sair da caixinha, e aí você vem e traz uma novidade, que é o TEDEM. Quando que foi e como que foi esse nascimento dessa metodologia? O TEDEM surgiu na escola do Ian Guest, no Sagan. Por quê? Porque eu te falei que eu falei aqui que eu fiz o curso de harmonia com o Ian, então eu fui convidado, fui um dos primeiros professores que o Ian convidou para fazer corpo da Sagan, né? O Ian, um grande amigo, tornou-se um grande amigo até hoje. E aí, das aulas de harmonia aplicada ao piano. Entende? E aí, sempre quando eu ia mostrar determinado acorde, como é que montava o acorde, na turma, assim, que eram de 8 alunos, às vezes 12 alunos, entendeu? A turma na sala, tinha que levantar todo mundo, levantar, vem cá para vocês verem aqui. Chegava no piano, eu mostrava no piano como é que executava, como é que montava, como é que tocava aquele acorde, né? E, porventura, os alunos também iam lá e mostravam como é que eles executavam, né? Tinha uns alunos que chegavam e tocavam, já estavam tocando tudo, né? Quando, por exemplo, o Itamar Assieri, que estudou e que ia, chegava, sentava no piano, o cara já harmonizava belíssimamente, né? Mas então, nessa coisa de mostrar a escala desse acorde, vem cá ver, mostrava qual que era. Aí toda vez ele senta, levanta, senta. Surgiu, o TEDEM surgiu por causa da necessidade prática. Aí eu primeiro, então, tive a ideia de falar, mas peraí, se toda hora eu tenho que levantar e ir para o piano para poder mostrar como é que monta determinado acorde, como é que é uma escala, a escala daquele acorde, como é que é, ou determinado intervalo, né, de intervalo composto, de 13ª, 11ª aumentada, como é que era e tudo, e tinha que todo mundo tinha que levantar para ver o piano. Aí eu tive a ideia de pegar as teclas de um piano e fazer. Esse aqui é o meu primeiro TEDEM, um TEDENzão, tá vendo? Esse aqui é um TEDENzão, né? Tá? Então, foi exatamente o primeiro teclado. Deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês rapidinho. Uau. Enquanto isso, olha, vou colocar aqui. Olha quem está chegando aqui, ó. Flávio Xeloc, fala mestre. Daiane Noronha, boa noite. Olha o Juninho aí, ó. Ah, Juninho, grande Juninho, Salve, valeu, meus meu amigo. parceiros. Bom, então. Estevão faz o aluno pôr a mão na massa. Impressionante, olha aí. Tá bom. Então, aí surgiu então esse TEDenzão, esse primeiro aqui, tá? Que é exatamente aí o TEDen, coincidentemente, o Thiago, ele é a flauta, entendeu? O TEDen é a flauta, por quê? Ele tem exatamente as 3 oitavas da flauta, tá vendo? Olha só. Quer dizer, ele tem os três. Não foi isso, não foi. Eu não fiz proposital, não, mas acabou depois que eu necessitava de 3 oitavas, tá vendo? Porque em 3 oitavas. Você consegue, com as 3 oitavas, você consegue montar qualquer acorde em qualquer tonalidade, entende? Então, o mesmo exemplo que eu mostro na tonalidade de Dó, depois, se eu montar na tonalidade de qualquer outra tonalidade, até a tonalidade de Si maior, eu vou poder utilizar com a mão, com as duas mãos abertas, né, intervalos de 13ª, e eu vou ter espaço para poder, entendeu? Vou ter nota, vou ter tecla para poder demonstrar a formação de acordes assim mais abertos, entende? As Então, foi por isso dimensões que eu dessas fui. teclas são originais do piano, né? São grandes. Essas teclas foram teclas que foram aproveitadas
de um piano para poder montar esse primeiro Dedê. Só que ficava impossível de eu ficar andando com o Dedêzão, né, para cá, entendeu? Ficar andando com o Dedêm para mostrar para o pessoal. E aqui, esse tempo, inclusive, tinha até a cordinha que eu pendurava. Aqui a cordinha que eu pendurava o Dedêm lá na parede da sala, e os alunos podiam, então, acompanhar e ver como é que era a formação dos acordes, certo? Só que aí ficou inviável de fazer um Dedêm desse tamanho. Eu falei, ó, tem que fazer um Dedêm menor, né, para poder ficar mais prático. Aí eu fiz esse outro Dedêm. Eu fiz, não, foi um marceneiro aqui no Juiz de Fora, seu Nelson Zaguito, que, na verdade, não era nem marceneiro, ele reformava piano. Ele já é falecido, mas uma grande pessoa, sabe, com quem eu tenho um grande carinho, né, tive e tenho um grande carinho com o seu Nelson Zaguito. Aí ele fez esse tecladinho, tá vendo? Olha que bonitinho, é uma caixinha assim, ele faz no mesmo esquema da outra, mas uma caixinha menor. Aí fez esse tecladinho aqui. Ah. Só que esse tecladinho aqui que ele fez, que é o Tedem, tem as teclas muito alongadas, tá vendo? Não parece, se vocês verem assim, não parece. É assim, parece governo, mas não é fidedigno ao que é o desenho mesmo do teclado. Aí eu falei com ele que tinha que fazer um outro teclado. Aí ele fez 10 tecladinhos desse aqui. Esse aqui é menorzinho um pouco, tá vendo? Aqui, ó. Aí tá escrito Tedem, tá até meio borrado, porque por causa da que pegou chuva, eu andando para o lado do outro. Então, eu tinha só esses teclados, eu fiquei com 10 teclados. Aí esses teclados, é bom dizer que eles foram, foi uma parceria que eu tive com a Universidade Federal de Juiz de Fora, quando a nossa atual prefeita, Margarida Salomão, era reitora da Universidade Federal aqui em Juiz de Fora. E eu dei um curso de extensão, muito antes de existir o curso de música aqui na Universidade Federal aqui de Juiz de Fora, eu dei um curso de extensão com o Tedem. Então, olha, a universidade me comprou, acho que 450 teclados, que estão, inclusive, sendo utilizados lá no curso de música. Estão lá. Bom, eu espero que esteja sendo utilizado os Tedens lá no curso de música. E aí, então, eu fiz esse tecladinho, que é menorzinho, tá vendo? Esse aqui é mais jeitosinho, tá vendo? As teclas dele, ele é uma miniatura mesmo de um piano, né? Com a mesma movimentação das teclas. As teclas têm que ter essa movimentação, tá? Só que esse teclado era muito caro para poder fabricar. Aí eu fiz um outro, aí entrou a parte do teclado, Metamorfose do Tedem. Aí ficou o Tedem que a gente tem até hoje, que é com MDF, que é feito com MDF, né? Que é uma madeira que é muito mais barata, e a vantagem do MDF é que não pega cupim, né? Tá? Então ficou. Mas exato, você repare que é sempre 3/8, né? Tá vendo? Sempre o Tedem tem sempre o mesmo número de teclas para poder facilitar a execução de acorde e de escalas em qualquer tonalidade, entendeu? Essa foi a história do Tedem. Ah, e depois ainda teve a que foi muito engraçado, quando eu falei do Tedem, que eu criei o Tedem e mostrei para o Ian. E o Ian foi o primeiro grande incentivador do Tedem. O Ian achou o máximo o Tedem e até me levou no escritório de advocacia lá no Rio para poder ver essa história de patente, né? Eu não sabia o que era isso, não sabia o que era INPI, né? Instituto Nacional da Propriedade Industrial e tudo. E o escritório de advocacia, ele cobrou uma fortuna para poder fazer a patente do tecladinho, né? Entendeu? Me cobrou. Aí eu falei, logicamente, eu não tinha esse dinheiro, o dinheiro para poder pagar o escritório. Aí eu falei, se advogado faz, eu também faço. E vou estudar, pô, vou estudar isso, vou estudar o que é isso. Fui lá no INPI, aí conheci as moças do INPI, umas atendentes que foram muito gentis, sabe? E aí, com o primeiro andar, não, isso é no segundo andar, não, isso aí você tem que ir no quarto andar e tudo. Foi muito importante também essa experiência para mim, de desvendar como é que você faz uma patente, como é que você cria, como é que você estrutura o seu texto. E eu gosto de escrever, sabe? Eu gosto de fazer, montar projeto. Então, foi importante essa experiência de eu batalhar, e demorou 10 anos para sair a patente do Tedem. Mas hoje eu posso dizer que, além de músico, professor, eu sou inventor. A carta patente do Tedem. Essa, mais ou menos, é a história do teclado. Aí, quando eu vou dar aula de flauta, é muito interessante, porque a flauta tem exatamente 3/8, tem a mesma extensão do Tedem. Então, todos os exercícios que eu mostro na flauta, os alunos visualizam no Tedem, né? Levantando as teclas correspondente aos intervalos, aos acordes e as escalas que eu quero demonstrar.
Ô Estevam, é o que eu te falei, é incrível, né? Porque você pensa fora da caixinha, tanto que esse fora da caixinha surgiu uma invenção que hoje é considerada realmente patenteada sua, que é o TEDxM. Onde esse TEDxM já te levou? O TEDxM foi, já rodei bastante com ele, já tive, né, já tive no Acre 2 vezes, já tem esse, começou desse curso de extensão que valeu como matéria optativa aqui através da Faculdade de Educação, sabe, que foi muito muito importante. Tudo é uma, vai acrescentando na sua bagagem, né, na sua forma de como é que você apresenta uma metodologia, né, que você apresenta uma nova forma de você ver, de compreender a música, não é? Mas então eu tive no Acre, na usina de arte lá da muito João Donato, inclusive, né, porque ele é do Acre. Bom, mas então tive no Acre, tive na nos conservatórios também, alguns conservatórios eu tive também apresentando, fazendo curso de capacitação de professores. Aqui em Juiz de Fora também o projeto é lei municipal, não é? E aí nós estamos torcendo para que o projeto volte novamente às escolas, que teve uma experiência piloto muito bacana na escola Aura Bicalho, no Linhares, aqui em Juiz de Fora. Foi muito bacana, mas com essa mudança de prefeito, né? Muda um, então, infelizmente, não se dá continuidade ao trabalho que estava fazendo. Mas agora com a Margarida, que foi uma grande incentivadora do TEDxM lá na universidade, né, nesse curso de extensão, inclusive mandando confeccionar os teclados que foram utilizados e que são utilizados até hoje lá no curso de música. Então ela disse que vai, vamos ver se vamos retomar, que vai retomar esse projeto aqui na prefeitura de Juiz de Fora. Logicamente, depois de passar essa loucura que nós estamos vivendo, essa triste realidade da pandemia causada pelo Covid-19. Oh, Estevam, entre Ah, compor, mas esqueci de falar. pode falar. Esqueci de falar, desculpa, Tiago, é porque foram vários lugares. Isso foi no Brasil, né? E Sim. aí eu tive aqui, viajei, já dei cursos e em outras cidades também, né? Foram vários. Em São Paulo, fui convidado pelo SESC de São Paulo para poder também dar curso de formação de professores, não é? Já estive em Belo Horizonte e estive no exterior já em 2005, 2007. Através do Instituto Paulo Freire. Por que que o Paulo Freire está ligado ao TEDxM? Porque eu fiz o curso de música, né, na UFRJ, curso de flauta, na bacharelado em flauta, na Escola de Música da UFRJ. Eu fiz a licenciatura em música no Conservatório Brasileiro de Música. Aliás, teve uma história interessante, porque a professora, lá, as professoras Conservatório Brasileiro de Música, falou: pô, mas você inventou um teclado, né? Eu curso de licenciatura, logicamente eu mostrei o TEDxM. Mas um teclado que não tem som? A música é a arte dos sons. Você tem que colocar som nesse teclado. E como é que você vai ensinar a música com um teclado que não tem som? Aí eu falei: ih, meu Deus, ela não entendeu nada. Porque a música, ela não está na flauta, ela não está no piano, ela não está no violão, ela não está na clarinete. Onde é que está a música? A música está dentro da gente, não é? Então, o teclado não ter som até favorece e estimula o exercício da percepção, de você ter que cantar as notas que você levanta, entendeu? Bom, mas isso então foi. Eu estava dizendo então que eu fui ao exterior também e tive 2 vezes em Portugal, 2005, 2017. Depois, eu tive também na França. E agora recebi um convite para voltar novamente para no 12º Encontro Internacional do Fórum Paulo Freire, que Aí tem que vai parar. ser. Aí nós temos que parar. Esse momento é especial, porque é de primeiríssima mão essa notícia. Recebeu anteontem essa carta, né? Recebi essa carta, fiquei muito feliz de ter esse convite, né, para poder mostrar a metodologia de alfabetização musical, por isso que tem vinculado ao Paulo Freire, né? Porque eu fiz o curso de música, né, em flauta na UFRJ, fiz licenciatura e fiz o meu mestrado na área de educação. Aí eu saí, não fiz o mestrado na área de música, fiz na área de educação com o TEDxM, propondo uma, né, a partir do referencial teórico de Paulo Freire, porque o meu orientador, ele pegou e falou: professor Romão,
Ele falou, pô, mas peraí, o que você faz na música é Paulo Freire na música. Eu nem sabia que o que eu fazia na música era Paulo Freire, mas a forma como eu propunha de com que os alunos aprendessem música através do TEDEM tinha muito a ver com a perspectiva freiriana. Então, ele me convidou. Eu não, também não pretendia, não tinha ideia de seguir uma carreira acadêmica, assim, sabe? É, porque a gente queria tocar na noite, né? A gente queria tocar, tocar todo dia. Tocava, saía de bicicleta com a flauta, ia dar canja nos bares de fora e tudo. Mas ele me convidou e aí abriu, então, isso que você falou anteriormente, uma nova possibilidade, realmente, uma abertura para essa área, para a área de formação, sabe? E o meu interesse é fazer com que as pessoas que não sabem... É lógico também que trabalhar com quem já sabe música para aperfeiçoar. Mas de como é que você coloca uma pessoa para aprender música que nunca viu música, entendeu? A música não foi feita só para ensinar para quem é expert, para quem já sabe, para quem é talentoso. Não é isso, né? A música é para todo mundo. Todo mundo tem uma forma musical de se expressar que muitas vezes está adormecida, né? E é tão importante você trabalhar esse lado da música, não é? Então, a história foi mais ou menos assim, né? E o TEDEM vai ganhando outras fronteiras, né? Vai abrindo fronteiras e tudo, e nós temos, então, esse referencial teórico de Paulo Freire veio a partir dessa conexão com a área, com essa área educacional e, né, do método que Paulo Freire, um grande educador pernambucano, não é um brasileiro que tem uma referência na educação brasileira, que desenvolveu um método de alfabetização de jovens e adultos, né? E eu fico muito feliz de estar representando o Paulo Freire na música por meio do TEDEM. Uau, é o máximo. Essa sua invenção, ela realmente foi um divisor de águas na sua carreira. E aí, Estevão, como que é isso? Você é um cara que compõe, faz arranjo, grava discos, inventa projetos, faz telhado. Faz telhado. Você é um cara multitarefas. Como que você consegue organizar? Tem uma família linda, tem agora neta, e aí. Isso. Como você. Joana. Tá com 8 meses. Como você consegue organizar isso tudo, assim, na sua rotina, no seu dia a dia? Ou você deixa levar um tempo um projeto, depois você entra em outro, ou você já vai fazendo todos e simultaneamente você evolui eles? Ô, Tiago, eu não tenho assim aquela hora marcada de estudar, sabe? De poder de fazer as coisas. Eu sou um pouco movido assim por uma... Ah, vou fazer isso aqui agora. Não, eu tenho que fazer esse telhado, tenho que colocar esse forro aqui. Aí eu trabalhei 3 meses para colocar o forro aqui no terceiro andar, e fiz tudo. Meu filho Bruno, flautista Bruno, que deve estar assistindo a gente também agora aí, quero mandar um beijo para ele, né? E agora eu que estou tendo que estudar para tocar com meu filho, porque ele está tocando flauta bem para caramba, e ele me ajudou, então, numa partezinha no início, mas eu fiz tudo sozinho aqui, sabe? Então, isso foi muito gratificante, não é? Para mim fazer isso. Mas, assim, eu não tenho para estudo, por exemplo, eu até estou precisando de estudo, quero entrar numa fase mais rigorosa de estudo agora, sabe? Eu quero ver se eu consigo, assim, porque eu estou me dedicando mais ao piano. O piano é maravilhoso, né? Um instrumento realmente que tem umas possibilidades múltiplas. Você sabe muito disso, porque além de um bom saxofonista que você é, você também é um excelente pianista, tecladista, que nós já tivemos a oportunidade de tocar juntos algumas vezes, né, Tiago? E vamos Sim. tocar muito mais ainda, muito, né? Muito, nesse muito. Trio, eu, você e o Juninho, né? Ah, e vamos colocar o Edinho debaixo também aí, ó. Ixi, a família. Essa turma de Santos Dumont não é fácil, não, rapaz. Não é fácil, não. Eu tenho um amigo meu que fala que o mais bobo lá em Santos Dumont inventou o avião. Esse foi o mais bobo. É mesmo? Eu queria então, falar. Então, qualquer hora a gente vai voltar a fazer um som novamente juntos aí. Com toda certeza. Estevam, eu queria falar desse disco aqui, ó. Um pouquinho desse disco. Tá dando para ver direitinho? É o Capinha Azul, é o último, né? É o último. E tem até uma dedicatória aqui. É, tá certo. É. Duas músicas que eu queria falar desse disco. Porque quando você me presenteou com ele, eu ouvi. E durante um tempo eu fiquei ouvindo ele, e aí durante essa semana eu voltei a ouvi-lo. Engraçado que as mesmas duas músicas que me tocaram
naquela época que eu ouvi ele, me tocaram essa semana. Eu vou te falar quais são as duas, eu queria que você me falasse dessas duas. Uma, essa aqui, ó, Lembranças de Murilo Mendes. Nossa, que arranjo, esse arranjo de cordas. É Cristóvão, né, meu amigo? Nossa! É Cristóvão, né? Que coisa maravilhosa, lindo! Como é que foi essa composição? Essa aí foi para um filme, né, que foi feito pelo cineasta Zé Sete, sobre a vida do Murilo Mendes. E ele me convidou, e essa música foi a música trilha de abertura do filme. Não é? E essa música é interessante, porque eu fiz a melodia dela, ela surgiu a melodia dela inteira, assim, a melodia, sabe? Depois é que eu fui trabalhar e descobri os recursos harmônicos que essa melodia possibilitava, entende? Mas depois até posso tocar ela aqui para vocês ouvirem a lembrança. Realmente, eu também gosto muito dessa. É um desafio, né? Você compor a melodia antes da harmonia, porque aí as possibilidades viram outras. Quando você já compõe a melodia já com uma harmonia, você já fica mais enquadrado naquele caminho. Você fez o sentido inverso, né? Como o Ian fala, a melodia é a soberana, né? Ela tem que vir primeiro. Porque mas as possibilidades... isso não é regra geral, não, Tiago. Isso não é regra geral, não. Às vezes você está no piano e surge um groove, uma levada assim, e que você gosta, porra, que legal. Aí você cria uma melodia em cima daquilo, entende? Isso é um pouco eu concordo com o Ian, que ele fala que a melodia é soberana, é lógico. Você não vai mudar uma melodia em função de uma harmonia, né? Harmonia que se dane, pô. Harmonia que tem que se encaixar na melodia que você fez, entende? Mas a forma de criação, isso aí depende muito, né? Às vezes realmente surge um trechinho da música e você já coloca, ou você grava. Eu normalmente tenho um papelzinho, então eu faço o pentagrama rapidinho e anoto aquela melodia. Entendeu? E aí depois eu vou para o piano, aí eu desenvolvo e acabo desenvolvendo depois da música. Às vezes a música está parada, fica uma melodia com uma parte de harmonia parada anos, alguns anos, e depois quando você volta outra vez é que você... Mas tem algumas melodias que você faz assim, que surge a melodia toda, como foi essa música e também a Alegria de Paulo Freire também, que está nesse disco aí também, né? Tá, nesse disco. Agora a outra que eu queria falar, que aqui me tocou, ela é tão delicada, acho que você até deve saber, é a número 7 do disco, Adelina Emília. Nossa! Ah, é? Você gostou dessa meu música? Meu Deus, essa é de doer o coração, de doer o coração. Fala dela um pouquinho. A Adelina Emília é uma tia querida que eu tenho em Belo Horizonte, e ela, na ocasião que ela fez 80 anos, e então eu falei, convidou a família para ir à festa dela de 80 anos em Belo Horizonte, né? Que a parte da minha família, tanto por parte de mãe, e depois também, apesar do meu pai ter nascido em Bom Despacho, né, uma cidade perto de Belo Horizonte, e a minha mãe nasceu em Belo Horizonte, mas assim, a raiz da família, mesmo assim, está toda em Belo Horizonte. E aí essa tia, a minha tia Adelina Emília, convidou, e eu falei com ela que eu ia compor uma música para ela, para tocar na festa dela. E a música foi composta quando eu um dia antes lá, porque esse negócio, sabe essa história como é que é, né, Tiago? Você de última. Música, mas não vem a ideia na hora, entendeu? A ideia não vem. É uma coisa louca isso. Você fica sofrendo, entendeu? Não tem uma... Quando você quer fazer uma coisa muito, a ideia... Que tem que vir de uma maneira bem cristalina, né? De uma maneira natural para a música soar bonita, né? E a mesma coisa aconteceu com a Alegria de Paulo Freire, né? E foi até engraçado a Alegria, depois eu volto a falar de Adelina Emília. E aí a Alegria de Paulo Freire, Paulo Freire, ele disse que começou a escrever debaixo, na sombra de uma mangueira, escrevendo com os gravetos no chão, uma simbologia linda, né? Ele disse que Paulo Freire fala que ele começou a se alfabetizar escrevendo no chão, né? E lá em Pernambuco, né? E em Recife. E aí eu fui convidado para poder apresentar um seminário, até num seminário Paulo Freire Internacional que aconteceu, num outro seminário que aconteceu, e que foi em São Paulo, e que eu falei que ia compor uma música em homenagem a Paulo Freire. E aí falei 3 meses antes, assumi o compromisso, né? Ia fazer a abertura do seminário, você imagina, eu ia fazer a abertura do seminário fazendo um solo de flauta em homenagem a Paulo Freire. Aí passou 3 meses antes, aí passou 1 mês, ah, meu Deus do céu, não vem, aí passou 2 meses, ah, meu Deus do céu, não vem ideia. 1 mês antes do negócio, 20 dias, não tinha nada, Tiago, não tinha nada feito ainda.
Aí eu fui depois debaixo da árvore aqui no Tiguera, né? Que a gente mora aqui num condomínio Tiguera, que é um condomínio bem arborizado, né? Perto das árvores aqui que eu e meus irmãos plantamos há 40 anos atrás. Mas eu fiquei debaixo de uma árvore e, Paulo Freire, pelo amor de Deus, por favor, me dá uma inspiração aí. Eu preciso compor essa música para você. E aí você veio. Acredita que a música veio inteirinha, Thiago? Uau. A música veio para mim assim, parece que foi, sabe? A música veio inteirinha. Então, tem dessas coisas. Então, a Adelina Emília também foi assim. Um dia antes, até estava com meu primo, Tininho, em Belo Horizonte, na casa de uma outra prima, Maria Regina, lá em BH. E aí, sentado na sala, tinha que fazer a música. Eu fui escrevendo a melodia. Aí, assim que surgiu a Adelina Emília, e toquei em primeira mão no dia seguinte, na festa de 80 anos dela, e depois ela entrou no disco com um arranjo também, né? As duas músicas que você gostou são as músicas que têm um arranjo do Cristóvão Bastos. Lindo demais, Estevam. Então, a gente, quando sabe da história da música, ouvir fica muito mais interessante. Sim. Vou ter que ouvir, com certeza, de novo, a do Paulo Freire agora, já imaginando você debaixo da árvore. É, mas compondo. Foi exatamente isso, viu? Que maravilhoso. E essa música, Alegria, de Paulo Freire, é que eu fui convidado, né? Para que eu vou. Fui convidado para apresentar, como eu falei, dia 16, 17 de setembro, que eu vou apresentar a metodologia, né, de alfabetização musical com o TEDEM, né, lá em Paris. E também vou tocar, fui convidado para poder tocar a música que eu fiz em homenagem ao nosso grande mestre pernambucano, né, ao Paulo Freire. Então, vai ser uma ocasião muito importante, se a pandemia permitir, né? Senão, vamos ver como é que está essa história de vacina, né? Nesse descuido tão grande que houve aqui no Brasil em relação a vacinação e que deixou chegar nessa situação, né, catastrófica que nós estamos vivendo hoje, infelizmente. Infelizmente. Mas vamos lá. Você quer tocar alguma dessas três músicas que a gente falou aqui? Posso tocar. Você quer que eu toque o quê? A Lembrança, de Murilo Mendes? Você que sabe, você que manda. Olha só quem está te mandando um abraço aqui, ó. Edinho Viana. Ah, valeu, Edinho. Falei você aqui, viu? Nós vamos fazer aí, trazer o trio aí de Dumont City. É, vamos trazer aqui para poder fazer, tão logo passa essa loucura toda, para a gente fazer um som aqui em Juiz de Fora. Uau, tá, vamos lá. Esse é Estevam Teixeira, pessoal. Estevam Teixeira, grande flautista, professor, inventor. Vamos ouvi-lo. Qual que vai, Estevam? Saúde. Saúde a todos. Saúde. Brindando com água. Então, vamos fazer a Lembranças, de Murilo Mendes, que você gosta tanto. Thank you.
Oh. Essa Máximo, aí, ela então, é linda. Nossa, Lembranças de Murilo Mendes. essa é linda. Estevam, obrigado, viu? Nossa, realmente é impactante essa melodia. Adorei, adorei. Naquela época, quando eu voltei a ouvir, falei, essa aqui tem uma coisa. Olha, Obrigado. tem um momento da nossa live que eu mostro umas fotos Sei. e você me fala o que que está acontecendo, aonde que é, que situação que é, como que foi, por que que você está nessa foto. Sei. Preparado? Pode ir? Pode, vamos lá. Uma surpresa, hein? É de surpresa. Vamos lá. Ah, Uau, o que que é isso? isso aí é com meu filho Bruno, que nós estávamos numa cerimônia. Teve um movimento aqui no Juiz de Fora que foi maravilhoso, que foi o movimento SOS Mata do Crambeque. Num espaço que hoje é o Jardim Botânico de Juiz de Fora, tá? Que é a Mata do Crambeque, seriam construídas 12 torres de um condomínio residencial de luxo, sabe? E ia ser construído esse condomínio na área, na, na, no meio, perto de um lago, numa área privilegiada da Mata do Crambeque. Ou seja, entra a máquina lá e ia detonar aquele espaço. Começou-se um movimento muito bonito de SOS Mata do Crambeque, e até eu fiz a música Mata do Crambeque, inclusive está também nesse disco, né? Que está Sim, nesse tá. disco, que está sendo, tem a participação do coro municipal de Juiz de Fora, Aí regido encerra o disco. pelo Domício Procópio, né? Pelo maestro Domício, amigo também, um grande amigo também. E então essa foto ela traz referência a uma das da na ocasião que nós fizemos um ato simbólico de plantio de árvores lá na Mata do Crambeque, e nós estávamos tocando inclusive uma música. Qual música que foi que a gente estava tocando aí? Acho que foi a Mata do Crambeque mesmo que a gente estava tocando nessa ocasião aí. E foi bonito porque tinham várias crianças, foi um evento dentro do nosso movimento, né? Foi uma equipe grande que participou e que trans e como é que vale a pena a luta? Como é que a luta vale a pena? A gente não pode perder a esperança, né? Porque num local onde é que seriam construídos 12 prédios, 12 torres para um condomínio de luxo, se transformou no Jardim Botânico de Juiz de Fora, né? Então isso é muito importante. E essa foto traduz um dos movimentos que nós fizemos para poder, né, concretamente, tem várias bandeirinhas lá atrás, Sim. recadinhos e tudo, muitas crianças, foi um ato que foi feito junto com crianças, num ato simbólico de plantio de árvores, e eu toquei, tive o prazer de tocar com o meu filho nesse momento aí. Família Teixeira. E a flauta de vocês está formando um T certinho. Verdade. Os Teixeiras. Verdade. Que máximo. Vamos para a segunda foto? Vamos. Maravilha. Olha aí, ó. Ah, essa aí foi uma. Não falei do Alexandre Carvalho, que veio várias vezes a Juiz de Fora, né? Sim. Alexandre, que infelizmente já não está, né, nessa vida aqui com a gente, né? Está num plano superior, já está lá. E o grande amigo, sabe? Foi sentir muito não é, a morte do Alexandre. Um amigo, tornou-se também uma daquelas pessoas lá do Rio que você falou, né? E que participou também desde o meu primeiro CD, sabe? Ele participou também comigo um solo maravilhoso que ele fez em Vera Cruz. Não sei se você já ouviu, desde daquela época, um solo que ficou marcado, né? Mas isso então, essa foto é de um show que nós fizemos aqui no Juiz de Fora. Volta a foto outra vez, não é? E com Gladstone, Adalberto, Alexandre Carvalho e eu, que nós fizemos aqui, de uma dessas vezes, das inúmeras vezes que o Alexandre Carvalho veio tocar comigo aqui em Juiz de Fora. Que máximo, hein? São os laços, né, de amizade que cria-se É com a verdade. jornada musical. Vamos lá para a última, então. Ah, essa aí foi com Luísa Lacerda, grande cantora, revelação aí, cantora revelação aí da música popular brasileira, uma voz linda, compositora também, Berval no contrabaixo acústico,
E não está pegando o lado esquerdo. Não está, né? Pegando, eu não consegui uma foto que ele. Quem que é? Quem que é ele? O grande Cristóvão. É, o Cristóvão, é. Aí até parece que nós combinamos, eu falei, Cristóvão, nós combinamos de vir com a mesma blusa, né? Estamos exatamente com a mesma blusa, de manga comprida verde, ele está exatamente com a mesma, quase que com a mesma tonalidade que eu. Isso foi lá na Planet, né? naquela série de shows. Com vários artistas que vieram, que eu tive a oportunidade, né, a felicidade de virem a Juiz de Fora, de tocar comigo no projeto da Planet, né? E agradecendo aqui o Alfeu e Lulude, né? O Alfeu, que é o proprietário lá da Planet, que infelizmente, o ano passado e até agora, neste ano, o projeto todo foi interrompido, não fizemos nenhum show, que é por uma tristeza muito grande também de estar vivendo esse momento, como eu falei, não é? Mas isso é, então, foi registro de um dos momentos que nós tivemos lá, maravilhoso, esse show com a Luísa Lacerda cantando, o Cristóvão Bastos no piano e o Berval Moraes no contrabaixo acústico. Que máximo essa ponte, né? Juiz de Fora, Rio, que você traz a galera para fazer parte do cenário musical de Juiz de Fora. Estevam, falando dessa questão toda que a gente está vivendo hoje, você queria tocar uma música, né? Em homenagem aos que partiram. Uma melodia, você quer fazer agora? Eu acho que a gente pode deixar isso para fechar, se você achar melhor. Como é que... Pode mas ser. Não sei nem tem quanto tempo nós já estamos falando, porque eu falo muito, sabe, Tiago? Então você tem que me filho, dar uma... a casa é sua. Olha quem está aqui, ó. Sérgio Almeida, trombonista. Dois grandes amigos e grandes músicos que eu respeito. Ah, valeu. Saudade de vocês. Valeu. Ali, ó. Felipe Teixeira de Souza. Ah, meu sobrinho. Felipe que fez foi o arquiteto que fez essa casa que a gente mora aqui no Tiguera, viu? Valeu, Felipe. É mesmo? Ô, Felipe. Ele que meu sobrinho, arquiteto, que mora em Brasília e que fez aqui eu tenho a honra, né, de ter esse meu sobrinho arquiteto que desenhou, que fez esse espaço maravilhoso aqui dessa casa que a gente mora aqui no condomínio Tiguera, aqui em Juiz de Fora. Olha só. Grande abraço, Felipe. Ó, Edinho, Estevam é um craque da composição. Tá bom, Edinho é suspeito. Olha aqui, ó. Ana Luísa Rezende. Vida longa à arte, aos nossos artistas. Gratidão por nos brindar com tanto talento, carisma, musicalidade e emoção, Estevam. Oh, muito obrigado. Beleza, maravilha. Ó, Juninho aí, ó. Bravo, sonzão. Falando do Alexandre Carvalho, ó. Alexandre é um dos grandes guitarristas de jazz que conheci. Sim, máximo. Sem dúvida. Ó, o Gui aí, ó. Beleza, valeu, Gui. Estevam, nós já vamos para uma hora de live. Eu, assim... Queria te agradecer de coração aberto, porque você é uma pessoa muito próxima. Vão vir vários artistas esse ano, diversos, inclusive o Cristóvão já confirmou com a gente em abril. Opa! Vai estar aqui com a gente. Tá. Semana que vem vai ser o Leonardo Amoedo e na próxima semana o Gilson Peranzetta. Oh, então, que assim, maravilha, Tia. Parabéns pelo seu movimento. Graças a Deus. Isso. Então, eu quero te agradecer demais, Estevam, demais, por você ter aberto esse estúdio, disponibilizado esse tempo aí para falar da sua experiência, mas eu queria que você deixasse assim um recado para os jovens músicos, as pessoas que estão iniciando, para os que já estão na estrada e para nós que assim precisam de uma luz para alcançar algo que a gente almeja. Você que é um cara que sempre buscou, sempre quis algo mais na música e sempre procurou essa luz, então se você pudesse deixar uma palavra para a gente, seria lindo. Perfeitamente, Tiago. Então, vamos voltar ao tema desse encontro hoje. Qual é o tema desse nosso encontro hoje? Corpo, alma e música. Exatamente. Então, essa interação que é muito importante da gente sempre ter o cuidado de lidar com a música, valorizando esses dois outros aspectos tão importantes, não é? Que é o corpo, não é? Que é a alma, e que desembocam, não é? E fazem esse trio junto à música, que é muito importante a gente andar sempre com esses três
esses três itens juntos da gente, né? Por quê? Porque o corpo é a forma que a gente tem como de expressão. Então, a gente tem que cuidar bem dele. Então, assim, não teria oportunidade de eu falar para vocês, né, de como é que eu lido com o meu corpo para me tornar o músico, como eu lido e como eu lidei com o meu corpo para poder tornar o músico que eu tornei. Então, muitas coisas não aparecem, né? Mas eu faço, mais ou menos há uns 30 anos, quase que diariamente, os exercícios de respiração. Então, já falamos sobre isso, Tiago. Sim. Né, sobre que eu já. E isso seria. Eu gostaria de uma oportunidade. Eu vou passar isso ainda num curso que eu estou pensando em fazer, porque é um lado que os músicos não se mostram muito, entende? Mostrar que eu digo é mostrar mesmo, levantar e mostrar como é que você respira, como é que você faz, quais são os exercícios de alongamento que você faz na música, né? Ainda mais para nós que somos instrumentistas de sopro. E nós temos uma relação tão profunda, não é, com a questão da respiração, né, da forma como a gente coloca o nosso corpo para produzir um som bonito no nosso instrumento, né? Então, esse lado a gente não dá para falar tudo num dia, não é, Tiago? Não é, mas é um lado muito importante da gente cuidar do corpo da gente, sabe? Da gente ter uma forma de lidar. A gente tem que se gostar da gente para a gente poder fazer com que o nosso corpo transmita toda uma emoção, não é? Toda música, para que a música que está dentro da gente possa encontrar espaço para poder brotar, não é? Isso está diretamente ligado à nossa alma, ao nosso espírito, não é? A forma como você tem, não é, de meditar, entende? De você ter o seu momento sozinho, porque a música, o estudo da música é um ato solitário. Você não pode ficar estudar música, vai pegar seu instrumento e vai querer sempre estudar com alguém. Você não pode. Tem um momento da música que você tem que se descobrir com uma coisa que é muito difícil de você definir, que ao mesmo tempo que ela é infinita, que você está ligado a lugares completamente distantes no cosmos, sabe? Eu sinto isso perfeitamente quando eu faço os meus exercícios de respiração, que você sai fora mesmo do seu corpo, é uma coisa louca. Sabe? E você, então, que você atinge uma carga espiritual assim que vai influenciar muito na forma como você se coloca musicalmente, entende? Não sei se eu estou me fazendo entender, mas essa ligação, por isso mesmo que eu sugeri o título dessa live, e nós viemos a falar sobre o tema da live no final da live, não é? E que é exatamente essa relação profunda que nós músicos, que tanto também os músicos iniciantes, né, devem ter em relação ao respeito com a música, certo? Eu vou fazer um exercício em música, vou contar um exercício, seja o exercício mais simples que eu vou fazer, é como se eu estivesse tocando no teatro municipal, sabe? Eu vou tocar para um aluno que está iniciando, mas quando eu pego na flauta, quando eu vou para o piano para tocar, você tem que ter o respeito com a música. Você não pode, não existe espaço para você, sabe, para você dispersar com outras coisas. Tem que ter respeito com aquilo que você está tocando, com o som que você faz, não é? Nós estamos num planeta que é um planeta que é único, não é? Que nós estamos correndo sérios riscos nesse planeta, né? Com a destruição, com o aumento da temperatura, né? Da climática do planeta. Os cientistas estão salientando para isso. Isso, nós só temos música na Terra. A gente não tem música. Já pensaram sobre isso? A gente não tem música em nenhum outro planeta. Pelo menos que a gente conhece nas galáxias perto, né? Somente na Terra nós temos a possibilidade de fazer essa produção tão maravilhosa com sons, que é a música. A gente não pode fazer música em Marte. Eles chegaram agora, chegou lá, não é, aquele robozinho lá em Marte, lá, aquele, não é? Mas lá não pode fazer música, nenhum lugar, no outro lugar. Nós temos um local privilegiado, né? Nós somos um acaso do universo, como diz Marcelo Gleiser. É? Então a gente tem que saber valorizar também essa questão do som, que não é falado muito. A gente valoriza, preserva a natureza, preserva as matas, tem que preservar os rios, não é? Mas tem que a gente tem que saber preservar o som também, ter um cuidado muito profundo com o som que a gente produz, desde a maneira como a gente fala, como a gente se comunica com as outras pessoas, até na maneira como a gente comunica com os nossos instrumentos. Então, essa é o que eu tenho de mais profundo para poder
passar para quem está começando, para quem já lida com música, para quem já é músico profissional, é que continue sempre preservando essa relação de respeito, sabe? E de, com a música, da forma como você produz os seus sons e como você, você se expressa artisticamente. Estevam, demais, valeu, demais, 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 adorei. Eu acho assim, que os temas que a gente propõe, igual você falou, a gente veio a falar do tema já no final, nada é por acaso, às vezes quem entrou agora era para ouvir essa fala sua, então assim, e quem for assistir depois, somente quem assistir a live inteira que vai merecer essa fala sua no final. Então, assim, nada é por acaso, nada é por acaso, porque é uma fala muito pontual, muito espiritualizada e muito viva. Quando eu digo viva, é de uma pessoa que viveu isso. Você tem 40 anos de carreira. Não são 40 dias, nem 40 mais semanas. Mais um pouquinho, Thiago. Nem, mais quanto? Mais que 40? Foi. Faz as contas, wow. Foi das 8 horas da noite, dia 3 de janeiro de 76, que eu comecei com a flauta transversa, mas em 74 eu comecei com a flauta doce. Nossa, então é mais de 40 anos, mais de 40 anos. Tá vendo? Então, quando a gente observa isso, é uma fala de alguém que viveu isso, não é? Então, assim, é de se respeitar, é de se atentar e é de se praticar, não adianta nada pegar essa informação, passar legal isso que o Estevam falou. Agora eu vou desligar a live e vou fazer, continuar minha vida como eu sempre vivi. Não, mas se atentar a isso que você falou, vai começar a olhar para o corpo de uma forma diferente, vai começar a olhar para a alma de uma forma mais diferente e vai olhar com respeito à música de uma forma totalmente diferente, através dessa fala sua. Obrigado, viu? Valeu. Então, Thiago, eu gostaria de, como você falou, de fazer, prestar uma homenagem a essa situação tão dramática que nós estamos vivendo, sabe? E é importante que se diga que nós não precisaríamos estar passando isso que nós estamos passando se fossem escutadas as autoridades que nós temos, os cientistas, as autoridades médicas, não é? E que se fossem tomadas as medidas necessárias, né, já no ano passado, para que se evitar tantas mortes. Certo? Numa situação dramática que a gente vive no nosso país, não é? Chegando aqui com quase a 300 mil mortes, né? Nós estamos com quase 3 mil mortes por dia, já bateu já, fiquei sabendo agora antes da live, nós já batemos 3 mil mortes por dia, então isso é um absurdo da gente estar acontecendo isso, e eu gostaria então de terminar essa live prestando uma homenagem a todas as pessoas que se foram, não é? A dor de todos os parentes, não é? Que estão sofrendo ainda, que só quando a gente tem uma experiência dessa, né? Que na família, de pessoas que estão perto da gente, que a gente passa a valorizar isso, não. A gente tem que saber valorizar, saber respeitar, né? Voltar novamente a esse tema do respeito, né? Saber, né? Com pessoas que não estão tão próximas da gente, não são da nossa família, mas uma situação tão triste que a gente está vivendo no Brasil agora, não é? Então, eu gostaria de fazer um solo aqui de improviso aqui para nesse momento e especialmente as pessoas que se foram nessa situação dramática que a gente está vivendo aqui no nosso país. Tá ok? Maravilha.
Valeu, então, Thiago. Estevam, muito obrigado de coração. E a gente encerra com chave de ouro essa live, que nada mais é esse símbolo que você fez agora no final, é o seu respeito ao corpo, à alma e à música. Muito obrigado, viu? De coração. Valeu, Thiago. A gente se fala brevemente. Brevemente. Abraço a todos aí. Forte abraço, Estevam. Até mais. Uau! Uma reflexão agora no final, essa grande live com vários momentos. Agradeço de coração vocês que estiveram aqui nessa live. É maravilhoso. Juninho, Ugui, Ana Luísa Rezende, Edinho, Felipe Teixeira, Sérgio Almeida, Lorena Fonseca, Flávio Sherlock, Diana Noronha. Muito obrigado a todos vocês. E olha, toda quarta-feira, às 20 horas, nós temos um convidado especial, tá? Semana que vem será o Leonardo Amoedo, o famoso guitarrista Leo Amoedo. E a live dele vai ser muito legal, só pelo título, né? Vocês vão ver aí o título nas divulgações, tá? Continua seguindo a gente aí, tanto no Instagram, quanto aqui no canal do YouTube. Davi, seja bem-vindo. Obrigado pela sua presença, viu? Olha, forte abraço para vocês. Encerramos por aqui a fantástica live de hoje com o grande Estevam Teixeira. Fiquem com Deus e avante sempre, sempre.